Tá. Certo? Vamos fazer aquela checagem filmando. Acho que já fez filmando? Não lembro. Eu acho que já. Não custa nada checar mais uma vez. Olha aqui em cima. Ó, tá tudo pronto. Vou tirar a sua segurança. Vou encurtar ela. Vou botar aqui do lado. Tá? Já posso tirar aqui, ó. E você vai, ó, puxar o nozinho já tá pra baixo. Vai puxar o nozinho e alimentar o freio. E vem andando pra trás, vem. Bota o peso pra trás, bota o peso. Bota o peso do corpo. Isso, confia. Confia. Isso. E aí? Vem. Aí, vem. Agora bota o calcanhar pertinho da beirada, os dois pés, vai, pertinho, não precisa ser lá fora não, aí. Agora... Essa coisa tá assim ou eu passo... A perna tá assim, tá certo? Ou a corda é no meio da perna? A corda, por enquanto tá certo. Você vai fazer o seguinte, ó, você vai manter essa mão aqui próximo ao nó, aqui embaixo, com a mão direita. E essa mão aqui você vai levar no chão para esticar a perna esquerda lá fora. Bem próximo aí a beirada. Isso. Vem pra cima da cordinha aqui, ó, da madeirinha, tá? Pra você não ir muito pra dentro d'água. Tá. Vai. Puxa o nozinho bem pra baixo aqui, ó, que você vai ter que descer esse lance aí pra passar o freio pela madeirinha aí, vai. Tá. Pode ir chegando pra trás. Vai alimentando o freio, ó, vai dando corda pra você descer mais. Isso. Pra você passar a linha de cintura aí na beirada. Posso tirar o pé? Pode. E pode usar o joelho lá na parede. Desce o pé e usa o joelho. Ele travou o pé. Vai, é assim mesmo, vai. Isso. Alimenta o freio, puxa o nozinho para baixo e alimenta o freio. E vai afastando da parede, vai indo para trás. Vai indo para trás, lembra? É isso mesmo. Cuidado para sua mão não ficar aí prensada aí embaixo aí. Tira a mão de baixo. Essa mão esquerda tira de baixo. Você vai prender o braço aí embaixo da corda. Tira o braço esquerdo de baixo. Isso. Agora, ó, tem que passar aí, ó, um nozinho. Alimenta o freio,